finalizando esta reportagem, a abertura do relógio aqui nesta coletividade em Escapães foi a última prova para a campanha da Associação Colombófila do Distrito de Aveiro de 2018. Aqui hoje, zona 1, setor 2, consulta em vendas novas, provas de velocidade. Estamos aqui perante o presidente Joaquim Leite, o irmão de Maurício Leite. Ele não é colombófilo, mas diz ele que atura os colombófilos e dá a sua alma e o coração a esta coletividade. É isto, não é? É verdade. Faço principalmente em memória ao meu falecido irmão. Era o sonho dele e era para isso. Ou seja, era o desporto preferido dele e é a razão principal porque estou na colombofilia, embora goste da colombofilia. Sei que dá apoio a outro irmão, ao Maurício Leite, que ele bem o disse. Augusto. Eu dou apoio ao meu irmão, Augusto Leite, que vai fazendo o sacrifício, embora com gosto, de manter a tradição na colombofilia, sendo também um aficionado pela colombofilia, mas já são, penso, cerca de 50 anos com a colombofilia. Com certeza, ele já disse isso à reportagem. Afirmando que já foi campeão em várias coletividades, isso é sinónimo para a vossa família, sinónimo de campeões na colombofilia, é isso? Não é. O importante da colombofilia para mim não é os títulos, é evidente que todos os colombófilos lutam para ganhar, é aquilo que eu sinto. Eu pessoalmente, se o meu irmão marca bem ou mal, não me afeta muito, não é? Mas fico satisfeito que ele marque bem, não é? É sempre agradável, para isso é que se está a competir. No entanto, acho que aquilo que me preocupa mais nesta coletividade é o funcionamento da coletividade e, enfim, o respeito, o ambiente, que para mim é que é fundamental. Não é propriamente os prémios, etc. Foi encontrado o campeão desta coletividade, José Fernandes, que é um homem da casa, um homem da terra, apesar de ter também a participação de uma equipa que vem de outra freguesia, de São João de Veros Pereira, portanto é satisfatório para vocês a vitória ficar aqui em Escapães? Sim, eu considero o José Fernandes Santos como de Escapães, tem tido um comportamento desportivo bom nesta coletividade, a quem eu já dei os parabéns hoje por mais um título e fico satisfeito até pelos serviços que ele presta à coletividade de uma forma desinteressada, a quem este ano quero fazer um agradecimento especial. E Joaquim Leite, é para continuar, sei que em memória do seu falecido irmão Maurício Leite, é para continuar nesta coletividade? Sim. Enquanto tiver saúde para apoiar a coletividade, falo-ei até enquanto puder. Gostaria que outros me substituíssem no sentido de serem sócios mais antigos, dedicados e de uma forma também de perpetuarem o nome deles nesta coletividade, porque presidentes são presidentes. E geralmente são aqueles que perpetuam mais o nome nas coletividades. Não querendo tirar o valor a muitos aficionados, sócios, que se dedicam e que gostam da coletividade e que de uma forma desinteressada prestam serviços muito, muito importantes à coletividade, porque as direções, se não tiverem o apoio, a coletividade não funciona. A necessidade também de colombófilos jovens como Fábio Silva e também Miguel Ângelo, que fazem parte desta coletividade, seria necessário também para injetar sangue novo e também a colombofilia bem precisa. Seria, e acho que é fundamental que houvesse espírito mais jovem. Eu, na realidade, conto de vez em quando com o Fábio Mota e com o Miguel Ângelo
embora raramente o Miguel Anjo está cá, o pai é que o representa, por sinal, este ano, uma pessoa que colaborou imenso com a coletividade, a quem eu, em nome da coletividade, agradeço. É pena que estes jovens, enfim, dedicassem mais um pouco do seu tempo à coletividade, se gostassem, mas temos que compreender que são jovens e o momento atual não é o mesmo, não são os mesmos jovens de há 50 anos. Hoje as ocupações deles são muito diferentes. No entanto, posso dizer que este ano, por estar ausente, necessitei do Miguel Ângelo por duas ou três ou quatro vezes para fazer as classificações, e ele, embora não frequente a coletividade, ele apareceu para o fazer, a quem mais uma vez agradeço. Sei que não vai para a próxima época porque não tem pombos, a não ser a ajuda ao seu irmão. Entretanto, vai agora preparar o leilão e também a entrega de prémios. É realmente a parte pós-campanha que chama a atenção de muitos colombófilos a uma coletividade. Sim, temos agora para o dia 21 de julho, diremos, o nosso leilão, o nosso convívio. Enfim, que desde já agradecemos a presença habitual dos amigos, principalmente da coletividade da Vintes e Vilar do Paraíso, que é tradição nesta casa, a quem agradecemos a presença habitual. Vão fazendo um esforço em se dirigirem cá ao nosso convívio e esperemos que ele se prolongue por muitos anos. De seguida teremos para terminar lá para os fins de talvez setembro a distribuição de prémios, a festa final, e assim termina mais uma campanha desportiva e temos que preparar é a próxima. Esperemos que corra melhor do que esta, embora acho que na globalidade ela correu bem. Por sinal, o último concurso foi aquele que tivemos mais problemas no encestamento, mas resolveu-se. Algo mais à nossa reportagem? Nada de maior, diremos que agradecer a todos os colombófilos que portanto, fazem parte desta coletividade. Foi um ano agradável. Os percalços vão-se resolvendo. E termino dizendo que é a pena que não haja mais juventude, porque na realidade o meu falecido irmão, como principal fundador desta coletividade, que o fez há 43, 44 anos, era um jovem com 29 anos, que na época acho que já foi corajoso. E não quero esquecer as palavras de um colombófilo atual que, quando tive que assumir, eu digo tive que assumir porque com muita verdade gostaria que tivesse sido assumido por outras pessoas a direção desta coletividade, a presidência, e quando foi presidente houve um colombófilo que me apanhou na rua e diz assim: "Epá, o teu irmão deve estar muito satisfeito, muito contente pelo facto de eu assumir a presidência." Eu disse: "Pois é, só que o meu irmão, quando tinha 29 anos, à volta dele, tinha com muita facilidade 30 ou 40 jovens ao lado dele. E eu atualmente, neste momento com 66 anos, sou dos mais novos." E portanto, termino realmente dizendo que hoje é muito mais difícil a colombofilia e manter a colombofilia. Mas, com o esforço de todos, entendo que vamos continuar por muitos anos. Obrigado e felicidades para esta coletividade. Muito obrigado também. Muito obrigado.